Esse é o mais puro ácido retinóico. Elimina manchas, rugas profundas e ajuda a firmar a pele flácida. Amigos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Se você já passou dos 40, assim como eu, e quer rejuvenescer a pele porque sua pele está manchada, com rugas, e você não encontra solução para resolver essa situação, hoje eu trouxe para você uma dica caseira com produtos que provavelmente você tem em casa. Se não tiver, vai ser muito fácil de adquirir, que vai ajudar a estimular o colágeno da pele, eliminar a flacidez, vincos da testa, bigode chinês, deixar a pele muito mais revigorada, rejuvenescida, sem manchas, sem aquelas linhas de expressões. Você está gostando das dicas do canal? Quer continuar recebendo os vídeos do canal? Deixe o joinha no vídeo para que o próximo vídeo do canal seja recomendado para você. E também uma forma de saber que você está gostando das dicas do canal. Deixe um comentário para que eu possa te conhecer. E se você ainda não se inscreveu, se inscreva e ative o sino para não perder nenhum vídeo diário do canal. Agora é só vir comigo para o passo a passo. Vamos usar nesta fórmula dois ingredientes importantes que vão ajudar a rejuvenescer a pele, eliminar as rugas, eliminar as manchas e também a flacidez. O primeiro deles é a pomada Baby Made. Esta pomada eu paguei R$7. Você encontra ela em qualquer farmácia. É uma pomada para assadura de bebês. Essa pomada é mais puro ácido retinóico, porque contém algumas substâncias, como por exemplo, vitamina A, vitamina D e o óxido de zinco. Agora eu vou passar para vocês uma leve descrição do que essa substância pode fazer na sua pele. Derivado da vitamina A, o retinol ameniza a flacidez e dá uma aparência mais firme e uniforme à derme. Ele é essencial para qualquer tipo de pele, principalmente aquelas acima de 40 anos, já que nessa época a capacidade de renovação cutânea é mais lenta e demorada. Outros benefícios da vitamina A são ação antioxidante, diminuição da oleosidade da pele, dos danos causados pelos raios UV e também desacelera o envelhecimento da pele. Já o óxido de zinco que contém nesta fórmula, nesta pomada, entra como tratamento de problemas dermatológicos, como eczema, dermatites diversas, psoríase, vermelhidão da pele, acne, espinhas, queimaduras. Então, essa pomada é um conjunto de benefícios para rejuvenescer a pele, por causa dessas três substâncias que eu expliquei para vocês. Vamos usar aqui aproximadamente uma colher de café da pomada Baby Made. O próximo ingrediente é o azeite de oliva extra virgem. O azeite de oliva extra virgem é riquíssimo em substâncias benéficas para a pele. Ele contém em sua composição principal a vitamina E. Ela mantém a pele saudável, equilibrada. A pele precisa sempre de reposição de vitaminas, inclusive de vitamina E. A vitamina E, que também é conhecida como tocoferol, é rica em propriedades antioxidantes que diminui os danos causados pelos radicais livres, combate o envelhecimento precoce e melhora a aparência da pele, conferindo hidratação. Vamos usar aqui uma colher de café de azeite de oliva extra virgem. Você vai misturar bem desta forma e eu vou explicar para vocês passo a passo de como aplicar esta fórmula na pele. Na pele previamente limpa e seca, aplique esse produto, espalhe bem, principalmente nas áreas que precisam do tratamento. Faça isso à noite e deixe essa receita agir na pele por toda a noite até o dia seguinte. No outro dia ao amanhecer, é só lavar bem o local para eliminar todo o produto. Faça esta aplicação duas vezes na semana e os resultados serão impressionantes. Espero muito que vocês tenham gostado dessa dica de hoje. Se você gostou, não se esqueça de clicar no gostei. O seu joinha é importante para ajudar a impulsionar esse vídeo e também faz com que essa informação vá para outras pessoas que também precisam cuidar da pele. Deixe um comentário no vídeo para que eu possa te conhecer. E se você ainda é novo aqui no canal, não se inscreveu, se inscreve e ative o sino. Nesse canal eu posto vídeo todos os dias para a beleza da pele, cabelo e outras áreas do corpo que precisam de tratamento de beleza. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau!